Estamos finalizando aqui a nossa quinta apresentação aqui com o espetáculo Sonhos, aqui em Capim Grosso. Passamos o dia todo esperando, na expectativa, para ver se ia chover ou não. Mas, infelizmente, conseguimos fazer a apresentação. Terminamos agora, mas na última cena, a chuva começou a cair. Olá, meu nome é Robson, sou aqui de Capim Grosso. É a segunda vez que eu estou acompanhando um espetáculo do grupo, né, em 2017, que eles estiveram aqui. Achei muito lindo tudo que foi construído, o processo de toda a questão de quando vocês perderam o espaço, a tragédia que se abateu, cada passinho, cada mudança, tudo muito bem construído, assim, e lindo de se ver. E representa muito a história de todos os artistas, né, que lutam pelo seu espaço, se garantir de alguma forma. E é quando vocês construíram ali o último passo, eu faço parte da associação também de cultura, visualizo também esse momento que a gente consegue já um espaço, construir e seguir em frente fazendo arte. Eu sou Renilda Mascarenhas, sou de São José do Japuípe e estou aqui pela segunda vez para prestigiar esse espetáculo maravilhoso. Estive aqui em 2017, justamente no dia do meu aniversário. Fiquei muito feliz por ter essa apresentação com um presente, senti presenteada mesmo por acaso. E estou aqui hoje, assim que eu soube que o Teatro Popular de Reus estaria aqui, eu vim correndo, fiz de tudo e vim assim de última hora. Estou feliz, a apresentação foi linda, linda. Amo o teatro, sou assim apaixonada. E é pena que nosso município não pode acolher como tantos outros, mas parabenizo o grupo, parabenizo a história, conheço a história, parabenizo vocês e muitos aplausos para vocês.